Alô, meu pessoal do canal Caminho da Roça, vocês estão bom? Aqui é o Léo. E aqui é a Tati, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Caminho da Roça. Pessoal, antes de mais nada, eu peço que você já deixe aquele like para fortalecer o canal. YouTube tem diminuído a distribuição dos nossos vídeos. Vai lá, confere se você está com o sininho ativo ainda, se está inscrito no canal. E deixa aquele likezão, aquele comentário aí pra gente, para alavancar os nossos vídeos. Que novidade que a gente tem aqui hoje, Chuchu? Vamos abrir as a caixa da Verde Equipamentos, pessoal. É isso aí. Estamos aqui com o maquinário da Verde. Esses daqui eram para estar nas caixas também, mas para facilitar que a gente foi retirar eles, a gente acabou, né, amor? Optando por vir fora, né? Eles assim, dessa forma. Mas aqui tá a nossa queridinha. A prensa tá aqui. E a gente vai abrir com vocês, pessoal. E a gente vai abrir a caixa e vai mostrar um pouquinho aí como que é o funcionamento de cada, né, máquina. É isso aí. E explicar para vocês o que cada uma faz. Bora pro vídeo? Bora pro vídeo? Bora lá! Dando início a mais um vídeo aqui no canal Caminho da Roça. O Léo já tá aqui, ó, com a parafusadeira desmontando pra gente abrir a máquina da Verde Equipamentos, que é a nossa queridinha, a nossa prensa, para fazer os tijolos ecológicos. E aí depois vamos desembalar também os outros equipamentos, que é a peneira e aqui o triturador. Vamos montar para vocês e vamos testar também, né, amor? Aí, vamos fazer umas montagens aqui dos equipamentos, colocar as máquinas para funcionar, porque nas próximas semanas o bicho vai pegar. Vai ter muita produção por aqui, pessoal. Então, bora lá, a gente vai. A nossa meta aqui hoje é deixar todas elas funcionando, calibradas e tentar fazer ainda um tijolinho, pelo menos. Chegou a hora. Chegou a hora. Que drupem os tambores. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, amor, nem acredito. Está aí, pessoal. Tá aqui. Agora bora montar, né? Agora a gente vai dar uma pausa aqui no vídeo, seguir as instruções aqui do manual que nos foi enviado, montar as máquinas e voltamos já! É isso aí!
pro pessoal. Olá, pessoal do canal Caminho da Roça, vocês estão bom? Então, pessoal, a gente vai começar o teste de solo. Como vai ser feito esse teste de solo, pessoal? A gente vai utilizar, acho que a gente já tinha falado para vocês, que a gente vai utilizar a terra aqui do sítio para produzir os nossos próprios tijolos. E tem um teste que a Verde passa tudo pra gente poder estar fazendo com o solo para saber se a terra é adequada ou não. Se a gente precisa colocar mais areia ou mais argila. Então tem uma quantidade aí que eu vou passar para vocês daqui a pouco. Hoje a gente vai coletar a terra aqui do nosso alicerce. Porque é a mesma terra que a gente vai utilizar aqui de trás do rancho. Que daí, se der certo essa terra aqui, a gente chama o maquinário tudo para dar uma limpada aqui e reservar a terra pra gente, dar continuidade aí na produção dos tijolos. Bibi tá aqui comigo, ela falou, mãe, posso coletar a terra? Então, ela vai coletar a terra. Pega um pouco de terra, Bi. A pega daqui. Então, pega. É duro. Isso. Pessoal, a Bibi aqui vai pegar umas 100 gramas de terra. Eu já vou mostrar pra vocês como que a gente vai pesar isso. E como que vai ser. Acho que tá bom, amor. Já passou, acho que, de 100 gramas aí. Já tá bom. Tá ótimo. Então, bora lá fazer esse teste de solo. Vou explicar tudo pra vocês. Então, pessoal, vamos dar início aqui. Como que a gente vai pesar e saber a quantidade certinha? A gente comprou essa balança, né, Bi? É, que a gente vai pesar a terra pra dar sentido. É aquelas balanças... 100 gramas. 100 gramas, amor. É aquelas balanças digital de alimento mesmo, sabe? A gente pagou bem baratinho, né? Ela pagamos R$29 aqui na cidade mesmo de Minas. Aí agora... A gente vai tirando a quantidade certa. Mas, mãe, o copo não pesa mais quilo? Não. É 100... Deixa eu ver. Vamos ver, vai passar provavelmente. 168. Vamos tirando. Vai dar 100 gramas. Vamos lá, 150. Vai sair bastante terra daqui. Ai, foi muito. 86... Volta um pouquinho. 89. 100. Ó. 100 certinho. O que a gente vai fazer agora, pessoal? A gente vai usar a peneirinha da Verde Equipamentos. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Aqui, pessoal. Essa é a peneirinha que a Verde Equipamentos já manda pra gente. Ó. E agora a gente vai pegar esses 100 gramas de terra e a gente vai lavar aqui nessa peneirinha. Nessa peneira só vai passar a argila e vai ficar toda a quantidade de areia, pessoal. E depois que sair toda essa quantidade de argila, a gente vai pesar e saber a quantidade de areia que tem na nossa terra aqui do sítio. E saber se ela é boa para produzir os tijolos ou não. Se ela tiver uma quantidade menor de areia que é o necessário, a gente tem que colocar a quantidade certinha para dar a quantidade certa de areia. A gente manda o pessoal da Verde Equipamentos lá, eles explicam pra gente aqui certinho qual que é a quantidade. Ela tem que dar, pessoal, entre 60% e 70% de areia. Então, tem que ficar aqui nessa peneirinha. Então, a hora que a gente voltar aqui, tem que dar umas 60 gramas até 70. Aí, é uma terra ideal para fazer os tijolos. Aqui, eu acredito, vendo a terra, que vai dar bom. Então, bora lavar aqui. E depois vou mostrar para vocês como que a gente vai secar essa terra aqui para poder pesar novamente. Bora lá, Xuxu? Então, aqui, pessoal, ó. Vou colocar a quantidade. Aí, 100 gramas de terra. Vou ligar aqui e vamos começar a lavar essa terra. E agora a gente vai começar a mexer aqui para essa terra descer. Bi, traz aí para mãe a colherzinha que eu acho que vai ser mais fácil. Onde tá a colher?
Ajuda a mãe aqui, ó. Vai jogando a água aqui dentro. Vem desse lado de cá. Aí. Peraí. Quando a mãe tá lá, e você coloca. Tá bom. Ó. Pessoal, nessa peneirinha aqui, ela já é própria pra fazer esse teste. E ela só vai passar mesmo a argila. A areia, os grãos da areia, ela não passa por essa peneira. Esse aqui é um trabalhinho mais chatinho de fazer, mas é necessário. Só que uma vez que você fizer isso, né, na quantidade de terra que você tem, até quem for comprar mesmo, né, a terra, é bom fazer esse teste de solo para você saber se você vai precisar colocar mais areia no solo ou não. Ó. Vocês vão ver que a hora que a água estiver saindo cristalina, que é a hora que não vai ter mais argila, é a hora de parar de mexer. Amor, mostra aqui, ó. Ó, pessoal, depois mexemos bastante, ó, a água tá saindo cristalina, tá vendo? Aí embaixo. Então, não tem mais argila. O que ficou aqui é areia, tá? Então, agora, a gente vai ter um truquezinho para tirar tudo isso aqui daqui. Não pode deixar nenhuma quantidade de areia sair, tá? Vamos passar isso aqui para uma panelinha. Ó, o Léo já ligou o fogo ali pra gente secar essa terra. Então, bora lá. Aqui, pessoal, a gente vai passar para a panelinha. A gente vai ter que ter o cuidado de não deixar nenhum grãozinho de areia aqui, ó. Ó, tá vendo essa raspinha que ficou aqui? Só que a gente vai voltar, vou voltar lá e tentar juntar o máximo que eu puder daqui. Peraí. Juntar o máximo aqui, ó. Tem que dar a quantidade certinha que ficou. O máximo que conseguir. E agora é um testezinho de paciência, né, pessoal? O Léo já ligou aqui, ó. Então, a gente vai ter que secar toda essa areia aqui. Vamos deixar aqui. Depois que secar toda essa areia, porque agora, né, aqui é tudo no improviso mesmo. Então, depois que secar toda essa areia, a gente volta a colocar tudo no copinho e pesar. Pra saber a quantidade de areia e a quantidade de argila que a gente tem na nossa terra aqui no sítio. Ficou bem sequinha, ó. Bem sequinha mesmo, ó. Então, a gente tem que tirar toda a água para saber só o peso da areia que ficou aqui, ó. Tá bom? Então, agora espera secar um pouquinho, porque o nosso copinho aqui é de plástico, né? E deixamos esfriar um pouquinho aqui. E agora, vamos colocar aqui no copinho. Tomar cuidado para não deixar nenhuma graminha cair. Então, chegou a hora da verdade. Quantas gramas tem aqui? Pega todo esse pozinho. Vai ser uma terra ideal de 60 a 70. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ligar aqui. Hora da verdade. Bora lá. Vamos. Peraí. Deixa eu zerar ele. Vem agora. 67, pessoal. Então, deixa eu explicar para vocês. 67. A gente tem 67% de areia nessa nossa terra. Então, ela é ideal
para fazer os tijolos ecológicos. Eu não preciso colocar nada na massa, a não ser que eu queira colocar alguma cor, né? É, algum corante, mas né? Do restante é só a terra e o cimento mesmo. Então é o ideal, né? É o ideal. Então por isso que a gente usa 100 gramas da terra, porque você vai saber a quantidade certinha, sobrou 67, então a gente sabe que 67% dessa terra é areia e o restante é argila, que é a quantidade certa que tem que ter. No caso, 33% de argila, né? 33% de argila. Então, depois de ter feito o teste de solo, pessoal, agora a gente vai aqui já começar a fazer o nosso traço. No nosso caso aqui, deu 7 partes de terra para 1 de cimento. Então, vão ser 7 baldes de terra e 1 balde de cimento. É, vamos usar essa terra aqui mesmo do alicerce. É uma terra boa. A mesma terra do que aquela do fundo ali. No futuro, a gente vai fazer um platô lá também. Então a gente vai usar aquela terra, além de para fazer os tijolos, para fazer o aterro aqui, que a máquina já vai vir jogar muito provavelmente. Então bora lá, começar a primeira parte, é peneirando a terra, tá pessoal? Por que que a gente vai peneirar? Vamos peneirar para tirar as pedras, também restos de raízes e algumas coisas aí que tiver sujando, né? Pedra de concreto e etc. Então vamos lá colocar esse primeiro balde ali na peneira. Pessoal, a gente vai esticar uma lona aqui, porque a gente tem que peneirar a terra e depois reservar ela, né? Então, a gente comprou um pedaço de lona aqui pra colocar em cima dos tijolos, né? E aí a gente vai usar ele pra poder tá colocando a lona, a terra aqui em cima. Pra não sujar ela depois de novo, né? E aí depois de peneirada, a gente pega 7 partes dessa terra já peneirada para colocar dentro da bitoneira, tá? E aí, pessoal, ó, olha como que ficou a terra aqui. Ó, bem peneiradinha. Tudo que é grosso, pedra, torrão, ele cai aqui, ó. Tá vendo, ó? Só que isso não é perdido no nosso caso, porque a gente também adquiriu o triturador. Então, aquela terra lá, depois para destorroar, a gente vai colocar aqui na peneira e utilizar ela também. Então, a gente depois peneira aqui, ou peneira aqui, tritura aqui, e depois coloca para peneirar novamente e utiliza todo. Então, essa é a vantagem de você ter um triturador, pessoal. Que você consegue utilizar sua matéria-prima quase 100%. Só vai sair ali mesmo as pedras que não tem como virar a terra, né, amor? É, pedra, no caso, pedra mesmo, né? Pedra, que pedra mesmo. Os torrões conseguem passar e dissolver bem. Isso, e olha que bonito, pessoal. Vocês imaginaram? Olha que terra vermelhinha. Pensa no tijolo lindo que vai sair daqui. Então, pessoal, uma coisa que a Tati me lembrou aqui, não são 7 partes
no nosso caso aqui, o nosso traço, não são sete partes da terra bruta. São sete partes da terra já peneirada e triturada, tá bom? Isso. Então, no seu caso aí, se você for fazer aí no seu sítio, aí na sua fábrica, em algum lugar onde você queira usar os maquinários da Verde, serão sete partes da terra já no jeito para virar tijolos, entendeu? Isso. Então, por isso que a gente vai colocar essa lona aqui e misturando ali para depois a gente tirar no balde e já coloca direto na bitoneira. Isso, porque aqui como a gente só tem uma carriola, a gente vai peneirar toda a terra primeiro. Para a gente ver a quantidade mais ou menos exata, né, amor? Isso. A gente coloca nos baldes e conta sete para colocando aqui dentro da bitoneira. É isso aí. Pessoal, essa peneira aqui, a espessura dela é de 4 milímetros. Ó, é uma boa espessura. E com a movimentação, o granulo dela sai bem, bem fininho. Bem fino. Tá vendo? Tudo que for maior que 4 milímetros de torrão, pessoal, vai ultrapassar. Ó, vai ultrapassar e vai cair aqui, ó. Aqui, ó. Vem que a mostra de pertinho, meu. Ó, os torrão. Ó, isso aqui é terra, pessoal. Dá pra usar? Sim. Lógico que dá pra usar. Como que dá pra usar? Com esse equipamento aqui, ó. Esse é o triturador. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos pegar esse que a peneira jogou fora, no caso, assim, né? Que ela tirou do mais fininho. E vamos passar ele aqui na trituradora. Então, vamos se dizer que 99% é utilizável do que você tiver de solo aí. Tirando esse 1% de pedra, de raiz, de algumas coisas. Ó, outra coisa aqui, amor. Traz aqui, pessoal, ver. Que ela ajuda muito, ó. Até pessoal, as raízes, até, né? As raízes ela, ó, consegue tirar, ó. Tá ela, vendo? Ela tira tudo, ela, ó. Ela limpa praticamente. E ela sai, ó. Perfeita. Sai perfeita a terra, ó. Perfeita, perfeita, perfeita. Olha. Olha que terra vermelhinha, pessoal. Os tijolos vão ficar lindo, lindo, né, amor? Vai ficar muito bonito. É. Né? Então agora eu vou colocar mais essa carriola ali no nosso, na nossa terra. E vamos tirar esses granulos maiores aí. E usar o triturador, né? Já mostramos tudo pra vocês. Isso. Então agora chegou a hora da gente usar o triturador. Olha como é prático, pessoal. Você vai estacionar sua carriola aqui de baixo. Vem com um baldezinho aqui, ó. Não precisa nem o balde, você pode pegar até a pá. É, até a pá dá. Até a pá dá. Aqui com o balde você vem mais certeiro. Mais certeiro? Aqui, né? Acho que aí pode evita ser de cair. Isso. É, aqui no, na carriola. Então agora o Léo vai triturar, pessoal, toda aquela terra ali, ó. Que sobrou aqui da peneira. E aí depois a gente pode utilizar toda essa terra novamente. Então agora eu vou ligar o gerador, ligar a trituradora e já mostrando para vocês. Quero agradecer aqui ao nosso vizinho Dinho. Nos presenteou com algumas luvas aí para toda a família. Muito obrigado aí, tá sempre acompanhando o canal. Deus abençoe você e toda a família aí. Um abraço pro Nilson também, que tá sempre nos acompanhando. Um abraço a todos vocês aqui que nos acompanham. É, ficamos muito felizes aí a cada comentário que vocês deixam, a cada like. Já vai se inscrever no canal, você que não é inscrito ainda. Ativa o sininho e vem fazer parte aqui do canal Caminho da Roça. Uma família simples, uma família humilde que está em busca aqui do seu sonho. Contando com a ajuda de todos vocês que estão sempre aqui nos prestigiando. A gente fica muito feliz. Então, um presente aí do nosso vizinho Dinho. E vai nos auxiliar bastante aqui, essas luvinhas, a lidar aqui com a empreitada. Também quero falar para você que está aqui no canal, que dá uma verificada se você ainda está inscrito. O YouTube tem diminuído aí
a distribuição dos nossos vidros, devido a gente ter ficado algumas semanas sem colocar, por causa dos problemas climáticos, né? Muita chuva aqui na nossa região. Então, às vezes vocês ficam aí falando, pessoal, vocês têm que pôr mais vídeo. Pessoal, a gente queria colocar vídeo toda quarta e sábado, quarta e sábado. Porém, não dá. Por que que não dá? Porque a gente depende muito do clima, pessoal. E aqui na nossa região, devido ao El Niño, tá chovendo demais. Então, o dia que dá, que a gente vê que tem a oportunidade de ir, a gente vem. Geralmente, a gente vinha a cada 15 dias, né, Chuchu? Isso. Só que nem semana passada a gente veio, semana retrasada a gente veio, hoje a gente tá aqui de novo. Então, a gente tá gravando esse vídeo num sábado, vai entrar hoje, domingo, aí pra vocês. Então, pessoal, deixa aquele likezinho aí pro YouTube entender que vocês estão gostando do nosso canal. Então, bora agora a gente utilizar aqui a nossa trituradora. O que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou utilizar primeiro o balde, porque igual a Tati falou, dá para pôr na pá direto. Só que olha aqui, pessoal, se eu for colocar na pá direto, eu vou ter que subir ela aqui. Consequentemente, pode cair alguns granulados maiores. Então eu vou colocar no balde aqui, ergo ele e coloco aqui e pronto, Zé Fini. Então vou lá. Olha aí, pessoal, um pouquinho de terra que a gente colocou, como que ela já triturou. Nossa, tritura muito bem, ó. Essa aqui já não precisa nem passar na... Não. Na peneira. Na peneira, né? É. Tá vendo os grãos. Ó, pessoal, aqui vem uma lâmina lá, ó, lá dentro, tá vendo? Tem uma lâmina que ela vai triturando. E a diferença dessa trituradora... da Verde Equipamentos é que ela vem essa telinha de proteção, então ela fica ali até destorroar as pedras maiores, tá vendo? Então a gente gostou muito, muito mesmo, muito top. Então, logo depois da gente fazer o teste ali já no nosso triturador, chegou a hora de fazer o traço aqui da nossa massa. Como vocês podem observar, a gente já fez a parte de peneiração, usamos o triturador. Agora vamos fazer 7 baldes de terra para 1 de cimento na pitoneira. Agora a gente chega com o cimento, pessoal. Foram 7 baldes de terra para 1 de cimento. Acabamos de começar a mexer com a bitoneira. Não conseguimos nem coisar a primeira amassada, ó. Tudo seco, ó. Tá seco. Olha isso aqui. Escapando correia. Escapando correia toda hora. Primeira rodada, acho que umas 3 rodadas, soltou a correia. Aí viemos, colocar uma correia, começou a sair fumaça daqui, não, ó. Soltou coisa aqui depois. Soltou o quê? Aqui, ó. Ah, soltou essa peça aqui, ó.
Soltou a correia, essa peça aqui não para no lugar. Fica saindo essa roda aqui. Isso aqui, ó. Começou a vazar. Nós abrimos, tem essa peça aqui, ó. Tudo zoada. Por dentro tem até um papelão. E a gente não vai funcionar mais ela porque tá saindo fumaça dali. Não usou nem 3 minutos. Não usou nem 3 minutos. Não deu de uso. Mas não, vamos bater a massa na mão e fazer o que a gente veio fazer aqui, entendeu? Imprevisto. Não é, porque, pessoal, não comprem usada. Vou comprar um material com uma bitoneira que vocês vão usar. Compra nova. A dor de cabeça. A dor de cabeça é grande. Pessoal. Então eu compensava mais nem ter comprado ela e fazer tudo na mão. Era mais fácil. Dá menos aborrecimento. Menos aborrecimento. Agora já faz uma hora que a gente tá aqui mexendo com essa bitoneira. Desistimos de mexer nela. Vamos jogar toda a massa que tá nela ali. E tentar virar na mão. Tentar virar na mão mesmo. Pra gente continuar aqui, nem perder a massa também, né? E entrar em contato aí com o cara que vendeu a bitoneira pra gente. E ver o que a gente resolve, né? O problema nem é só esse, né? O problema é que a gente pagou caro no aluguel de um transporte para poder vir trazer ela. Trouxemos, além do valor dela. Então, vamos ver o que, que a gente resolve. A gente não vai usar mais ela, porque ela tá fumaciando. E, né? Para não criar mais transtorno ainda. Então, vamos bater a maceira na mão. Ó, bater uma massa na mão aqui, ó. Mas o sol tá escaldante. Então, o que a gente fez? A gente tem que segurar a umidade dessa massa o máximo possível, né? Antes de prensar. Então, o que, que a gente fez? Pegamos a lona e estamos colocando por cima. Então, agora a gente vai colocar lá. Vamos começar aqui os testes. É isso aí, pessoal, ó. Vamos começar aqui a fazer os tijolos, ó. Como a massa ficou muito boa, bonita e bem úmida. Então tá super, super boa de se trabalhar. E estamos aqui também no improviso. Deixa eu mostrar um negócio pra vocês aqui, pessoal, ó. Estamos sem um lugar coberto para fazer os tijolos, então a gente decidiu fazer aqui, ó, no cantinho. Pega meia sombra, os tijolos ali também deixamos para ficar na sombra, apesar que a gente vai colocar lona e stretch, mas ele tem que ficar 7 dias curtindo, então vai ficar 7 dias aqui, ó, embaixo da cobertura. Então é isso aí, bora começar a produção aqui. Tcharam! Nosso primeiro tijolinho ecológico! Oh, agora sim! Ai, que perfeição! Perfeição! Eu já coloco ele no local aqui, né? Nosso primeiro tijolo! Então é isso aí, meus roceiros! Mais um vídeo finalizado aqui no canal Caminho da Roça. Fizemos os primeiros tijolos aí. O maquinário aí da Verde, né, amor? Que coisa mais linda, é isso mesmo, pessoal. Deu um pouquinho de trabalho aí pra gente regular a máquina. A gente não conseguiu fazer muito mais produção do que a gente precisava, mas eu acho que isso é o normal, né, amor?
É, a gente vai ter que ainda regular bem a máquina ali. Vamos entrar em contato lá com o pessoal da Verde para nos passar maiores informações aí. Eles mandam todos os vídeos explicativos, pessoal, mas chega aqui é mais complicado do que o que a gente pensava, né, amor? Isso. Então a gente vai ajustar. A gente tem que ser bem claro e passar essa informação para vocês aí, que a gente deu uma raladinha aqui para conseguir fazer esses primeiros tijolos, né, amor? Exatamente. Testando terra, testando umidade, testando tudo. Isso. Então, para chegar nisso daqui. E ainda a gente quer que seja uma coisa mais fácil, né? Exatamente. Porque... então a gente vai regular melhor a máquina ali, chegar no ponto que ela consiga ter uma alta produção com mais rotatividade aí, usando o material, né, amor? Isso. Então a gente tá feliz aqui com o resultado, mas vamos melhorar. É isso aí. Temos que melhorar aí a regulagem das máquinas. Então esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Já vai deixando aquele like para fortalecer o canal. Se inscreva, você que não é inscrito ainda. Ativa o sininho. E vem fazer parte aqui do canal Caminho da Roça. Um ótimo final de semana para todos vocês. Fiquem com Deus e... Caminho da Roça!